frente? Não, é não, aqui. Não, vai lá e volta. Vai lá e volta. Atrasou, hein? Vixe, um já enroscou ali já, ó. Vem vindo mais ainda. Ele que teve o tempo de 1 hora, 6 minutos e 21 segundos. Chega pra lá, Jefferson Luiz Grilotti. Tá aí o grande campeão, uma salva de palmas. Se ela veja tanto que ela ama, o quanto que é bom tá com ela na cama, dormindo. Carlinhos já tomando uma? Sucesso.